agradecer a oportunidade de trabalhar nesse evento que a gente vai fazer aqui. Agradeço ao Polo, agradeço à associação. Para a gente é um desafio maravilhoso e a gente fará um excelente trabalho e muito obrigada pela oportunidade. Eu e a arquiteta Rosana Pintor somos responsáveis pelo Salão Social da instituição. Agradecemos muito ao Polo pelo convite de participação no projeto e faremos de tudo para fornecer o melhor para a instituição. Olá, nós estamos participando do projeto social do Polo Design Center do ABC. Esperamos que tudo dê muito certo, a nossa expectativa é muito grande e esperamos que todos que estejam participando, tanto ativamente quanto observando, que são as pessoas que vão usar esse espaço, fiquem muito felizes com o nosso trabalho. Obrigada. Esse convite para elaboração desse projeto social veio num momento bastante importante na minha vida e eu espero conseguir ótimos frutos juntamente com o resto da turma. Estamos aqui, eu e minha amiga Samantha, que também é arquiteta, na Associação Santo Inácio, aqui em São Bernardo, para mais uma obra aí do Polo. A gente queria agradecer a oportunidade que foi dada para a gente, tanto do Polo como da Associação, para a gente dar um pouquinho do nosso trabalho aqui, para melhorar a qualidade de vida das pessoas que aqui trabalham. Nós, da Santo Inácio, queremos externar a grande alegria de termos sido a entidade escolhida para o Projeto Social 2013. E a nossa grande expectativa é que essas melhoras, além do visual da nossa entidade, do nosso prédio, é que isso vai influenciar sobremaneira também no astral dos nossos meninos que nós atendemos. Então a nossa alegria, a nossa expectativa, a nossa satisfação está muito presente e estamos ansiosos para ver o início e a conclusão desse trabalho. Obrigado. Polo Design Center, ano 2013, um grande desafio no nosso nono projeto, revitalização da instituição Santo Inácio de São Bernardo do Campo, que tem um trabalho social maravilhoso com adolescentes e adultos. E estamos aqui, um grande desafio, com 10 arquitetos envolvidos e comprometidos na revitalização da instituição. Vamos aguardar a conclusão, mas com certeza será maravilhosa. Um abraço. Agradecemos imensamente a equipe do Polo, ao Projeto Social, ao Sr. Roberto, enfim, à grande equipe de todos os participantes que formam esse Polo Design Center, que é uma grande família. Muito obrigada. A gente está muito feliz com o resultado de conseguir ajudar todas essas pessoas que trabalham e estudam nesse lugar. Acho que agora elas vão conseguir ter bastante espaço e vão conseguir desempenhar um melhor trabalho. Acho que foi isso, assim, a gente está bem feliz com o resultado. Nós gostaríamos de agradecer a todas as pessoas envolvidas, em especial ao Polo Design, que nos deu essa oportunidade de poder estar ajudando, participando e entrando em contato com essas pessoas que realmente precisam.
ombro, de uma ajuda, desse apoio. Obrigado a todos e até logo. E gostaria de agradecer meu nome, em nome da Elaine, a todas as pessoas, todos os parceiros envolvidos nesse projeto e a gratidão que a gente tem pelas pessoas que fizeram parte desse sonho também junto com a gente, que não é só deles, é nosso também de poder participar desse momento, desse espaço deles. Obrigada a todos. Gostaria de agradecer à diretoria do Polo pela oportunidade de participar do projeto social e à instituição também que deu a oportunidade para a gente de fazer esse projeto. Gostei muito de participar do projeto social, foi muito gratificante, ficou muito bom e atendeu a nossa expectativa e a expectativa de todos. Obrigada. Ficou muito bonito, superou nossas expectativas. Os nossos agradecimentos para o Polo vão ser para o resto da nossa vida, porque acreditamos que nunca nós, com nossos recursos, teríamos condições de estar fazendo uma obra dessa. Talvez conseguíssemos um ponto aqui, uma reforma ali, mas alguma coisa como foi feita aqui de ponta a ponta, alterando completamente toda a aparência, trazendo aquela jovialidade, aquele ar bom, aberto, nós não conseguiríamos. A entrega do nosso nono projeto social, da Associação Santo Inácio, o que era expectativa em fevereiro, é uma realidade agora em julho. E nós temos que agradecer muito, muito, muito os nossos patrocinadores, foram os grandes parceiros para que a gente pudesse concluir esse projeto. E os arquitetos envolvidos, os lojistas envolvidos, enfim, toda a equipe que realmente se dedicou e conseguiu o resultado que vocês estão vendo aí nas imagens. No próximo ano do nosso décimo projeto, com certeza vai estar dentro da mesma filosofia, da mesma sequência como esse. Obrigado a todos e até o próximo. Um abraço. You and me were meant to be walking free in harmony. One fine day we'll fly away. Don't you know that Rome wasn't built in a day? Hey, hey, hey.